Buenos dias, gente! Como vocês estão? Hoje é terça-feira, dia. Tô sem meu Apple Watch. Gente, Apple Watch é o meu segundo braço, de verdade. Tô toda descabelada ainda porque eu acordei faz 2 horas. Não estou pronta ainda. Hoje é dia 28 de junho, terça-feira. E eu vim gravar pra vocês uma rotina, uma manhã produtiva pra vocês e explicar um pouquinho sobre como que eu me organizo. Eu recebi muito na caixinha de perguntas como que eu faço, como que eu consigo, como que eu durmo, como que, enfim, como que tudo isso. Então eu vim aqui dar algumas dicas pra vocês. Esse assunto de manhã produtiva tem rolado muito no YouTube, porque é uma coisa que faz bem pra gente, né? Ter uma manhã produtiva, o resto do nosso dia fica mais tranquilo e organizado. Então, simbora pra mais um vídeo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa um like aí pra mim. E vamos nessa, que eu tenho algumas coisas pra fazer agora de manhã. Hoje é terça-feira, então tem vídeo pra subir no canal. Eu tenho bastante coisa pra fazer e eu tô, gente, deplorável, horrível. Mas ignorem este fato. Eu vou mostrar aqui pra vocês, eu vou colocar um print aí na tela dessa agenda aqui que eu fiz. E você pode preparar a sua agenda do dia, tanto um dia anterior como na manhã, que nem agora eu fiz aqui gravando pra vocês e preparando o que eu tenho que fazer hoje. Eu prefiro sempre fazer isso no dia anterior, assim eu sei exatamente o que eu tenho que fazer no meu dia seguinte. E, gente, leva 5 minutos, leva 10 minutinhos ali pra você sentar e organizar o seu dia. Então eu separo tanto em questão de trabalho, então o que eu tenho que fazer na minha... O que eu tenho que fazer no meu trabalho mesmo e o que eu tenho que fazer de casa. Essas coisas aqui de casa eu escrevi mais pra vocês verem, entendeu? Porque às vezes é bom a gente visualizar que eu tenho que arrumar a cama, lavar roupa, eu tenho que tirar a mancha de algumas roupas brancas, eu tenho que aspirar a casa. Isso é óbvio, mas às vezes tem coisas que não são óbvias. Por exemplo, eu tenho que entrar em contato com a lavanderia, orçar um negócio com eles, orçar o meu edredom pra lavar, enfim. Então tem coisas que não são óbvias que a gente tem que escrever. Mas eu coloquei o óbvio aqui porque vocês me relataram que às vezes vocês têm dúvida até de onde começar a organizar a casa. E quando vocês me perguntam isso, eu sinto que é porque vocês têm muita coisa pra fazer e vocês não visualizam. Então, às vezes, o óbvio é você escrever e você conseguir ver tudo aquilo que você tem pra fazer. Então, fica aqui a minha dica, já começando a escrever, pontuando tudo que você tem que fazer no seu dia e organizar por ordem de prioridade. Eu espero que não esteja ficando cansativo isso aqui no canal, mas eu sinto que, às vezes, eu tenho que falar algumas informações repetidas vezes pra vocês entenderem. O Rô já saiu pra trabalhar, eu fiz o cappuccino dele, não fiz o meu ainda, só tô tomando aqui o meu cafezinho preto e essa canequinha linda. Eu comprei na Starbucks, que custou um rim, mas eu achei ela muito bonita e eu quero comprar a pretinha pra fazer um parzinho, né, quando vier a gente aqui fazer uma graça, né, mas só tenho 2 xícaras dessa. Quer dizer, agora só tenho uma, quero comprar outra. E é isso, simbora. Então agora na parte da manhã eu já acordei 5 horas que eu precisava gravar aqui, e gravar pro Instagram e pro TikTok cenas diferentes, então demora até você achar um posicionamento de câmera, tudo isso influencia. E já liguei meu computador, vi o quanto falta de vídeo pra eu terminar de editar hoje, mas isso vai ficar pra parte da tarde, porque agora de manhã tô gravando pra vocês e eu vou organizar a casa. E eu tenho academia, eu tenho o personal 10 horas da manhã, eu queria muito que a minha personal fosse mais cedo, 8 horas, que é o horário que eu vou pra academia normalmente, mas ela não tem, então meu dia acaba ficando meio quebrado no meio. Mas 10 horas eu estarei lá para treinar, e é isso. Então agora eu vou tirar a roupa para lavar, que eu já vou deixar batendo pra eu ir pendurando durante o dia. Assim eu consigo ir lavando e pendurando, não deixo tudo pra fazer no final do dia, senão eu não consigo. Vou arrumar minha cama e eu já organizei esta sala que está assim, ó. Linda, maravilhosa, o cobertor dobrado, mas ainda falta varrer e aspirar. E eu falei demais, né? Nossa, como eu falo, meu Deus, simbora.
eu não tinha mostrado pra vocês. Eu coloquei de molho grão de bico ontem. Eu vou deixar ele de molho por 12 horas. Então vai dar 12 horas entre 10 e 11 horas da manhã, que eu coloquei 10 e 11 horas da noite anterior. E eu vou fazer um snack de grão de bico. Vou mostrar pra vocês. Super gostoso, super saudável, baixo em gordura, alto em proteína, mas também tem carbo no grão de bico, né? Não pode esquecer disso. Então eu vou deixar ele aqui de molho e quando eu voltar da academia eu preparo junto com vocês pra vocês verem, fica super gostoso. Vim aqui pra cozinha agora preparar o meu cappuccino proteico, porque eu faço o do Rô de manhã cedo, mas o meu eu às vezes não tomo no horário que ele toma, porque o Rô ele precisa sair de casa no máximo 6h30, 6h40 pra trabalhar, então às vezes eu não quero tomar esse horário, então eu preparo dele enquanto ele tá se arrumando, e aí mais tarde agora eu faço o meu, que é o que eu estou fazendo nesse exato minuto. Às vezes eu tomo meu café da manhã mais cedo, às vezes eu tomo agora, mas vamos ver como é que vai ser. Eu acho que eu vou só tomar o cappuccino proteico por enquanto e depois eu preparo o meu café da manhã, que é batido, vocês já sabem, ovinho com melão, que é uma delícia. É isso, agora eu vou preparar aqui. A proteína que eu uso é a de baunilha da Dux, tem um ponto de desconto, sim, vou deixar tudo pra vocês na descrição do vídeo. E eu tenho usado... Ih, esquentou meu leite. E eu tenho usado... esse cappuccino aqui, ó, pra misturar, eu coloco uma colherzinha de chá dele, ele é um cappuccino diet da Três Corações, que deixa com gostinho de cappuccino mesmo, porque eu fui tentar comprar o cappuccino, a proteína que já é de cappuccino da Dux, mas tinha acabado, então estou improvisando usando isso daqui, e eu não uso a quantidade total dele, porque tem bastante caloria, tá? Duas colheres de sopa tem 65 calorias, é bastante. Então eu uso uma colherzinha de chá e já dá o gostinho. Gente, fica uma delícia, tá? Já está tomado porque eu gravei pro Instagram também, e aí eu gravei umas ceninhas bebendo, eu fui bebendo, bebendo, bebendo. Quase que eu esqueço de mostrar aqui pra vocês, fica muito bom. Muito bom. Trocada pra academia, não liguem a baguncinha ali no canto. Coloquei esse conjuntinho preto da Tuyu, que ele é muito bonito. A calça ela tem, ó, é muito linda. O top também tem esse detalhe, como é que fala? Caneladinho. Nossa, sujei a calça. E, que mais? Gravei pro Reels, gravei Instagram o que eu tinha pra fazer, então tá ok. Aí aqui já separei minha mala de treino, que aí tem a minha bolsa, que aqui dentro tem carteira, tudo, meu paninho pra quando for fazer o aeróbico, meu fone de ouvido, e é isso. E aí daqui a pouquinho eu saio pra treinar. Eu penduro um pouco aqui, que as de manhã, ó, já estão lavadas. Queria contar uma coisa pra vocês. Não é
Não é sempre que eu acordo, não são todos os dias que eu acordo 5, 5 e meia da manhã. Normalmente eu acordo esse horário quando eu tenho vídeo pra gravar e conteúdo, publicidade pra produzir. Então, tipo, eu às vezes fico pensando se vocês acham que eu acordo esse horário todos os dias. Mas não é, queria deixar bem claro. E em todos os dias de rotina eu vou reforçar. Se na sua rotina não encaixa acordar... Peraí que a Alexa tá tocando. Alexa, parar. Se na sua rotina não se encaixa acordar 5h30, porque você dorme tarde ou porque você é uma pessoa da noite, então não acorde 5h30, acorde 6h30, 7h30, 8 horas, 9 horas, o horário que for. Porque uma rotina produtiva, uma manhã produtiva, é aquela que se encaixa na nossa rotina, entendeu? Uma manhã produtiva é aquela que se encaixa na nossa rotina. Então, o que que funciona pra você? O que que dá certo pra você? Se pra você a rotina que melhor funciona, que é mais ativa, é a noite, então é a sua rotina da noite, não é a sua rotina da manhã, entendeu? O que eu tento explicar é que parece que todo mundo tem que acordar 5 horas da manhã, 6 horas da manhã pra ser produtivo. E não é, não é. Você consegue dar conta de tudo acordando mais tarde. É que eu sou uma pessoa muito da manhã, gente. Quando bate, tipo, 8 horas, 9 horas da noite, eu não consigo produzir mais, eu não tenho vontade de limpar a casa, eu não tenho vontade de organizar as coisas. E tem gente que é totalmente contrário, né? Então, você tem que entender o que que é melhor pra você. E é isso, roupinhas penduradas. Vou subir aqui agora. Opa, tava descendo. Ai, gente, isso aqui é muito prático, eu adoro. E eu vou lá treinar e essa é a minha manhã normalmente. Eu trabalho, organizo a casa, coloco as coisas em ordem, organizo minha agenda. Tudo ao mesmo tempo, assim, meio misturado, mas eu gosto. A minha manhã é mais produtiva quando eu coloco as coisas em ordem. E a parte da tarde fica só focado pra eu editar vídeo ou editar reels, qualquer conteúdo, foto, enfim. Então é isso. Agora eu vou lá treinar e na volta eu vou mostrar pra vocês a receita do grão de bico, que vai ficar uma delícia. Vocês piscaram e eu cheguei em casa e também chegou a minha encomenda da Dux. Já tinha chegado, mas eu abri só agora. Aqui, ó, Senhora Zoe já está fazendo um bom proveito da caixa, né, minha filha? E deixa eu mostrar, já que eu tô aqui, vou mostrar pra vocês o que que eu pedi. Aqui temos a vitamina C, que eu sempre tomo. Veio o meu whey de cook, que eu vou provar. É a primeira vez que eu peço esse de cook, mas eu já tinha provado ele em saquinho, sabe? E é muito bom. E o meu de morango, que eu já atualmente tomo quentinho com água e leite, sabe? Quem acompanha aqui o canal sabe, eu já mostrei várias vezes a receita do cappuccino, a receitinha desse Nesquik quentinho e a Zoe fazendo barulho de fundo na caixa. Então vocês não liguem, Zoe, para. Ela faz uma caca que vocês não têm noção. E aí, de brinde, eles me mandaram todos os sabores que tem do Fresh Whey. Esse daqui de frutas vermelhas eu já conhecia. O de limão também. Esse daqui de limão, quando você coloca no iogurte desnatado, parece uma tortinha de limão. Eu não... Gente, não é brincadeira não, tá? É muito gostoso mesmo. O que mais? Esse daqui de coco é o que eu quero provar. Eu vou provar hoje com iogurte à noite, na minha ceia. Esse de açaí eu já tenho, que eu comprei. E eu vou provar esse de manga, que eu também não conheço. Esses dois sabores aqui eu não conhecia e vou provar. Agora, sem mais blá blá blá... Nossa, fiquei até sem ar. Eu tenho o cupom na Dux, já falei, né? Audrey, vou deixar os links das proteínas na descrição. E tá rolando uma promoção de 25% de desconto nas proteínas. Usando o meu cupom, vocês ganham mais de R$60 de desconto. É um negócio maravilhoso. Eles mandam pra gente quando tá rolando essas promoções. E eu sou toda perdida com essas coisas. Então, quando eu vejo, eu já logo aviso que eu também aproveito pra comprar as minhas proteínas. E aí, o que eu ia falar? Ah, vou agora fazer o... Deixa eu jogar um pouquinho dessa água fora. O grão de bico. Então, a receitinha é a seguinte. Coloquei de molho 12 horas, dessa forma. Não precisa cozinhar em panela de pressão. Então, eu deixei ele de molho desde ontem. Agora, eu vou tirar toda essa água e vou temperar com 2 colheres de azeite. Aqui tem 2 xícaras de grão de bico, tá? 2 xícaras de grão de bico. E aí, o tempero é 2 colheres de azeite, páprica defumada, orégano e sal. É isso, aí você vai temperando ao seu gosto. E no... como é que fala? Na air fryer, na minha air fryer,
Deu 30 minutos e você vai mexendo. 30 minutos a 200 graus. Você vai mexendo pra ir dourando todos os cantinhos do grão de bico. Mas no forno também dá pra fazer. É só você deixar 40 minutos a 200 graus e você tem que pré-aquecer o forno também. Por 15 minutinhos aí antes de colocar. E é isso. Agora simbora fazer isso aqui que é, meu, fica um snack saudável super gostoso. Gente, coloquei aqui num potinho porque tá muito quente ainda e eu vou deixar lá esfriando, mas ó, fica assim e fica mega crocante, vou mostrar pra vocês, fica super gostoso mesmo, é um snack que tem bastante proteína. Eu vou deixar aí na tela, ó, as informações nutricionais do grão de bico. Então você pesa ali e você consegue comer de snackzinho, sabe, ao invés de comer amendoim, essas coisas, é bem melhor você comer, por exemplo, esse snackzinho de grão de bico. Ele fica assim, ó, super crocante, bem temperadinho. Sério, fica muito bom mesmo. Eu fiz, amei. Já é minha segunda ou terceira vez fazendo. E eu vou viajar com a minha família. Eu vou fazer e vou levar pra viagem. Ó, nossa, muito bom. Esses que estão mais queimadinhos ainda, quer saber, eu acho que eu vou deixar mais tempo pra queimar mais. Porque eu gosto desses que são bem crocantes, sabe? Enquanto o grão de bico tava fazendo, eu pendurei roupa do Rô aqui, terminei de lavar, que ele usa uniforme, né, esses aventais. Então lavei, eu organizei alguns conteúdos que eu tenho que gravar. Então eu já escrevi quais as cenas que eu tenho que preparar. Então, gente, é isso. A minha manhã produtiva se resume à organização. Eu sempre preparo o meu dia daquele jeito lá que eu mostrei pra vocês. E também faço isso tanto no treino quanto com as minhas refeições. Eu sempre penso no que eu vou fazer no dia seguinte. Eu não deixo pra chegar no dia e pum, de supetão, você começar. Eu fico ansiosa. E nos dias que eu não consigo me organizar direito, eu fico extremamente ansiosa. Eu já tive crise de ansiedade quando eu tinha muita coisa pra fazer. Então, pelo menos organizando o meu dia, essas crises não vêm, porque eu consigo ter visibilidade de tudo que eu vou fazer. Então fica a minha dica, faça o que eu falei, lista as coisas que você tem que fazer em casa, lista as coisas que você tem que fazer no trabalho, sempre pensa qual que vai ser o treino do dia seguinte, pra você não chegar na academia e ficar que nem barata tonta. Em relação à alimentação também, se planeja, prepara a sua refeição, deixa ela pronta, ou compra marmita que nem eu faço, não deixa também pra última hora pra você acabar pedindo, acabar gastando dinheiro com iFood, às vezes comida muito mais cara do que você deveria comer. Comer bem é tão barato, é tão saudável. Então é isso, gente. Vou finalizar por aqui, eu vou comer o meu negocinho de grão de bico, o meu snackzinho, e eu preciso continuar meu dia e trabalhar. Espero que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo se vocês gostam desses vídeos de manhã produtiva. Mostra também a minha rotina da noite. Comenta aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal também, tá bom? Porque aqui é sempre uma troca. É isso. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. A câmera tremeu porque a senhora Zara acordou e subiu na mesa.